Alô? Oi, Luiz. Oi. Tudo certo? Tudo. Você tá jogando sozinho aí? Eu tô fazendo as missões que eu não fiz. As missões da semana? Acabei de fazer a missão da mochilinha que fica. Ah, nossa, você tá muito atrás. Sim. Ok. Então, te ajudar não a fazer as missões, mas a sobreviver enquanto você faz as missões. Pesquise peças de Mac. Onde é que pesquisa? Não é pesque? É, pesque. Nossa. Pesca em qualquer canto? Qualquer lugar aqui de pesca, você. Mas tem que ser só na água ou tem que ser no redondinho? Ah, no redondinho. Como assim? Ah, Onde é que tem? onde tem as coisinhas de peixe lá. É onde você pesca peixe, você pesca isso. Um negócio redondinho. Ok. Peguei uma. Ah, não acredito. Que o cara me matou com a espingarda longe pra cacete. Mas tudo bem. Tu já entrou no jogo? Tô entrando, tá conectando. Já tá um tempo aqui. Pergunto se deu algum problema. Ah, nossa, já me convidou e ainda tô na tela de carregando aqui. Bora, jogo. Parece que é umas peças de tech. Temporada. Cara, tem uma temporada muito difícil. Uma que eu até hoje não consegui fazer. Lance um repolho. A vez que eu lancei um repolho, ele foi 98 metros. Porque ah, tá. Ah, é, eu ganhei a última partida que eu joguei. Vou perder essa coroa. Bora. Perder com estilo. Ok. Ei, ei. E aí, Luiz? E aí? Tudo certo? Como é que você passou os últimos dias? É?
Como passou os últimos dias? Bem. Que bom. E aí? E a Jéssica tá. Ok. Tá bem? Tá. Beleza. 180. Tá com frio aí, cara? Hã? Frio? É. Ah, de vez em quando, tipo, uns dias atrás tava frio o dia inteiro. Mas é. Mas melhorou. Eu tenho que pescar, cara. Me fala um lugar bom pra pescar. Ah, tem. Sabe onde tem um lugar perfeito para pescar? Ah. Aqui. Então pula. E ah, ok. É uma ilha? É, nessa ilhinha aí. E tem vara? Tem. Sempre tem. Vara em um monte de lugar para pescar. Ah, que eu buguei, velho. Rapaz, tem muita gente vindo aqui na montanha. Ah, então aqui é o lugar do pescador, né? É, já pesquei bastante aí. As últimas pescarias que eu tive que fazer, eu fiz aqui. Agora o que tem que fazer? Estabelecer conexão, caverna do comando. Ah, aqui do lado. Olha só que conveniente. Só comer um peixe. Bora. Eu tenho um barril aqui. Ah, ok. Alô! Cuidado com o dano de queda. Mas não é só abrir um? Depende da velocidade que você acerta o chão. Porque pode. Você pode cair muito rápido e perder vida. Entrar ela dentro? Ah, não sei. Na verdade, você tem que pegar a missão antes, né? Eu acho que seria fora. Então, peguei a missão. Você não pegou a missão? Peguei. Ah, você já pegou? Ah, ok. Eita porra, o boss tá aqui. Oh, não. Ai, ai, ai. Ah, não, tem que pegar a missão. Agora entendi que missão tem que pegar.
Do chão. É. Tá atirando em alguém No bot. aí? Tem Mas uma tem pessoa gente ali, aqui. é. Oxe, tá falando que a missão é aqui? Será que é lá em cima? Ah, deve ser. Ó, me marcaram. Ai, ai. Você tá indo embora? Ok. Tô correndo. Não sei como ir embora daqui, mas tô. Aqui, ó. Aqui o quê? Aqui, esse buraco aqui. Tá falando duto? Não. Não, pega uma porta. Ai, morri! Ah. Tudo bem. Ai, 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 ai. Ok. Oh, Espera aí. não. Pera aí, o quê? Não! Droga. Um jeito muito triste de perder a coroa. Luiz? É uma agência que tinha me ligado aqui. Ok. Então você viu minha queda. Não, não vi. Ah, ok. Então deixa pra lá. Eu vi que você morreu rápido. É. Eu consegui fugir, eu tava indo pra algum ponto pra te reviver, e aí eu vou cair. Eu caí de um jeito burro. Eu tava numa.
em cima de um dirigível. E acabei pulando, achando que eu tava seguro, mas eu não tava. Oh, não, eu caí muito cedo. Porra, zero arma aqui. É ruim começar o jogo num lugar que não tem nada pra usar. Chegando. O que você tem que fazer? Agora eu tenho que ir no negocinho aqui. Agora que eu peguei a missão. Ah, tá. Ah, tô vendo a galera aí, tô lascado. Pera aí, não vou entrar aqui não. Ah, tu entrou já. Tem gente por aí. Tá porra, que foi isso? Meu Deus. Ali eles. Onde? Aí, Ali em ó, em cima. cima. Ok. Poxa, tá falando que é aqui essa merda? Tá procurando o quê? Arquivos de RH dos antigos servidores. Ah, eu acho que é lá embaixo. Ah, isso aqui. É isso? Analisar, Ah, é fechar. sim, é isso mesmo. Próximo, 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 próximo. Pronto. Quem são as irmãs? Ah, Aquelas mulheres de Black Power? não, tem uma mulher. Eu vou Ah, embora Rui, daqui, vai lá. vou embora daqui, vou embora daqui, vou embora Ok, daqui. aqui ó.
Bora daqui. Eu tenho que vir pra cá, ó. Beleza. Aquela ruiva lá é uma das irmãs. Aí tem outra que ainda não apareceu. A ruiva aqui tem skin? É, essa mesmo. Acho que ela vai estar bem aqui, onde a gente vai ir. Mas ela não é amiga? Sim. Mas elas eram ligadas ao. A IO, de alguma maneira. Ah, ela não tá aqui. A gente pode abrir o cofre, vamos abrir o cofre, já que a gente tá aqui. Vou pegar a Vamos. missão aqui. Ah, já abriram. Droga. Salte perto de um sismógrafo. Onde é que tem sismógrafo? Ah, é aqui do lado. Que isso? Agora acabou a missão. Vamos ver outra aqui. Ah, não tem muita coisa, velho. Vai embora daqui. Você tá com item? Item de quê? Item? Tô, sei lá. Você já abasteceu o maçarico? Já. Quer descer aqui? Tudo bem. Tem maçarico aí? Geralmente tem nas Ah, eu tenho que pegar esse aqui, peraí. caixas vermelhas. Ah, tá. Vem, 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 vem. Ai, carai. Pega ele. Meu Deus. Teve gente que ressuscitou pra lá. Ó, tem um baú. Baú raro aqui. Opa.
E aí? Não, Ziggy. Se deitou dentro de uma sacola aqui. Olha o ônibus ali. Ah. Um cara em cima dentro. Ele é bastante escuro do cara. Olha o helicóptero. Onde? Ali. Meio lagado esse helicóptero, hein? Fica fazendo um monte de barulho agora no meu Fortnite. Piririm. Cara, tem um barulho que sempre é, que eu sempre ouço no Fortnite, até hoje eu não sei o que é. É quando eu mato uma pessoa. É algumas vezes quando eu mato uma pessoa. Ah, vou matar esses lobos, foda-se. Hoje tem outro? Outro Não. lobo? É, eu tava escutando um lobo ainda. Geralmente são três. Tem uma pessoa ali do, no, naquele, naquela montanha. A montanha? Atrás da rocha ali. Tem gente aqui pertinho. Aqui embaixo. Ah, não, tem um tanque. Ah, o cara vazou. Sumiu. Ok. Deve ser. Ah, que mentira, velho. Eu coloquei pra entrar no tanque e não entrou. Fui atropelado. Morri. Eita, caralho. Ó, aqui não tem um negócio pra escorregar. Ah, tem sim. Escorregar não, pra atirar. Alô, gente. Eu não sei se isso vai dar certo. Peguei? Peguei. Fica de olho aí porque ressuscitaram o cara que eu matei. Tem que ser na coragem.
É que tá vindo. Tá pegando minhas coisas de volta. Boa. Gente voando aqui, ó. Em cima da gente. Eita porra. Ok. São os dois e mais duas duplas. Opa. Ah, mentira, velho. Ah, não. Ah, tu tinha descido, pô. Ah. Coisa tá aqui, mas Eu nem vi esse cara, ele veio voando. Sai daí! Ai. Destrói a pedra dele. Ah. Não foi? Não, ele desceu, ele desceu, ele desceu, ele desceu, ele desceu. Atire esse negócio aí pra saber onde ele tá. Lá embaixo. Ah. Ixi. Ali. Ali, ó. Ah, são dois Eita, ali. ai, ai. Ali eles. Desceu, tô bem embaixo de você. Oxe, que skin é essa, hein? Uma lombriga mecânica. É a banana? É a banana, só que uma versão robótica dela, sei lá. Legal. Deixa eu ver as quests que eu tenho que fazer uma temporada. Ah, eu acho que eu consegui. Conseguiu tudo? Não, ah, eu consegui o da Mulher das Espadas, pronto. Era mais isso que eu queria fechar. Ok.
Mas tem que lançar. Olha, tem um outro aqui que é acertar com um rifle de precisão um carro. Ah, tem aquele sniper mais potente lá. É, então, tem que dar 600 de dano num veículo de alguém. Eu acho que pode ser um veículo qualquer, se eu bem me Veículo lembro. de um oponente. É da semana 5. Então usa pra. Tu já pegou as skins brancas tudo? As brancas sim. Eu só quero Agora as brancas. Mas eu não sei se vai dar não. quero uma roxinha, pelo menos. Bem, ainda tem 2 semanas. Mais ou menos. Tem amanhã. Tem umas missões de amanhã e umas. E umas missões de semana que vem. Terça e quinta. Sem contar com a missão. Com essas missões de semanais, né? Que eles fazem o negócio de usa essa arma que a gente disponibilizou agora pra tirar dano, sei lá quanto de dano, pra matar sei lá quantas pessoas, etc, etc. Ah, nem. Que eu... O baú me deu Ai, aquela sniper de caralho. laser. Eita, caralho. Coroa. Mas eu tô com muito pouco de vida. Que eu vou ir pra perto de você pra não pra ficar. Agora tem que falar no alto-falante. Ah, sim. No alto-falante daqui, né? É. Ah, tá. Aí eu acho que eu Ah. acabei as missões de resistência. Ah, não, ainda tem uma lá longe. Tem gente pra cá. Cuidado, eu tô com muito pouca vida. Então eu preferiria não entrar Tá, a em. gente não vai. Só ficar de olho neles. Ok.
Ah, ótimo. Eita, caralho. Tá atirando na minha direção. Eita, porra. Você já coisou aí a... Já, vamos embora daqui? Cadê você? Tô descendo. Tô indo pra praia. Preciso recuperar minha vida. Ah, como é que sobe aqui, mano? Acho que era pelo outro lado. Pôs de gasolina pra cá. Tem. Aqui é o sul. Isso. Como é que abastece esse negócio? Olha os É caras só caindo. ixi. São eles. E caiu mais longe. Ah, Ih, mentira. carai. Esse cara tá sem vida. Ué, tu matou os dois e o outro cara te matou? É. Aff. E pelo menos eles não devem ter pego o seu bônus.
É, sim. É, Opa. apareceu aqui. Você escapou de uma. Escapou de uma. Uma recompensa aí. Tá, beleza, conexão com o dispositivo perto e equalizou. Essa é a última coisa, eu acho. Ah, é, eu acho que não. Acho que tem umas. Oh, mano, não era essa roupa toda vermelha? Agora eu tenho que achar ataque aéreo. É, mais fácil de fazer essas missões na semana que elas saem, porque é quando o item tá em alta. Ah, é? Ah, sei lá. É a impressão que eu tive. Que aí depois os itens ficam mais. Escasso. É. Porque tá cheio de item diferente. Vamos. Oxi. Ah, tá. E aí, será que lá tem muita briga? Costuma ter, mas. É, eu geralmente caiu nos carrinhos ali. Ali perto. Onde que tu vai cair? Perto dos caminhões que dão coisa instantânea. Escudo. Posso até te esperar, cadê? Ah, tá, você tá meio longe. Ah, são duas chaves, hein? Ah, é, uma aqui e uma lá no. Na fortaleza. Onde é a fortaleza? É o. O. A broca gigante ali. Broca gigante. É. Onde tem um monte de inimigo sempre. Tô tirando tudo, velho. Sim. Ai, carai! Ah, merda. Desnecessário. Não conseguiu? Quase consegui. Boa. Ah, essas porra vêm pra cima de mim. Cadê tua coisa? Ah, não. Ah, já Já tinha. peguei. Ok. Muita coragem. Ai, caralho, tô tomando de tudo que é canto. Muita coragem reviver aí.
Você já pegou lá o cartão? Peguei. Então pega um carro e vai embora, vai lá para aquele pro outro lugar já. Como é que é? Vai. Pega um carro ou alguma coisa e vem para outro lugar. Dá pra Marca ir outro pro. lugar aí pra mim. Pro forte, hein? Mas. Se quiser um lugar mais pacífico. Talvez aqui. Eita porra. Ih, ferrou. Aí o carro. É bom mesmo. Eu tô aqui nos matos, procurando um baú pra. Ah, esse carro é você? Ok. Aí ó, essa daqui que é a coisa pra tirar no, nos Peraí, inimigos. chega aí, chega aí. Ih, tô mirando em mim. Ó, ó. Valeu. Ai, porra. Vambora daqui, vambora daqui. Ai, eu vou morrer. Entra aqui. De novo, não. Caralho, esse cara é tão violento. Você tá indo? Eles usaram cu de vidro. Ah, sim. Ai, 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 fogo, fogo. Tô com pouquíssima vida. Ah, não. Você fez? Corri. Os caras ainda estão me caçando, meu Deus. Ah, como é que ele. Oh, esse raio laser ele atravessa a parede? Assim. Ah, que idiota! Acho que o coisa todo carregado através da parede. Eu matei o amigo dele. Mas ele me derrubou atravessando a parede. É.
Ziggy? Não. Não. É, sem vida, sem arma. As coisas não tão boas. Será que eu encontro um carro aqui? Ah, ótimo. É. Porra. Eu odiei essa arma de laser. Porque ela comba muito com essa outra arma. Ah, é assim. Se você tentar ficar escondido, ele vai. A pessoa ataca isso e depois atira com a outra. Mas eu acho que ela só atravessa uma parede. Então, se você tiver atrás de uma esquininha. E vai lá no. Eu tenho que vir aqui. E, ah. Beleza. Eu vou cair primeiro no posto. Pra ter arma. Ok. Bem pensado. Eba, peraí. Como é que abastece o negócio? É só vai no.
Vai com ele equipado no, no... Ah. na bomba de gasolina e ele vai aparecer lá, tipo, ah, abastecer. Ah. Pronto. Que tosco. Pensei que fosse diferente. Matou os bichos tudo aqui? Não, só matei um. De onde é que fica esse negócio? Que negócio? Que eu tenho que pegar aqui dentro. Eu não lembro. Eu acho que é embaixo do coisa, na verdade. Ah, não, é do outro lado. É aqui perto da fogueira. Ah, é verdade. Agora tem missão aqui, estabeleça conexão com o dispositivo perto da caverna. Agora você vai fazer umas 15 coisas perto ou dentro da caverna. Ô louco. Não acaba não? Ah, tá quase acabando. Ah, escolhe um lugar aí pra ir, se eu faço na próxima. Ok. Ah, sei lá. Deixa eu ver, temporada, rifle de precisão, repolho, dano ao oponente com maçarico, danifica o motor de um tanque pra desativá-lo, destrua uma torreta com explosivo. Oh, o tanque tem que ter gente dentro ou não? Não, não tem. Como é que coisa o motor então? É a parte de trás, é um negócio amarelo na traseira. Uhum. Pronto. Fácil. Torreta com explosivos remotos. Que torreta é essa? É aquelas que atira a gente? Eu não sei se essa conta. Qual que você usou? Aqui o que eu fiz foi uma que fica, tipo, acho que aqui nessa cidade tem. Ó, tem um cara ali, ó. Uau, sem querer acertei. Derrubei. Mata ele. Aê! Bora lá. Essa arma até que é boa. Ela é, ainda mais que atravessa parede essa merda. É isso, com certeza. Desce aí. Vou pegar Você ia essa pegar porra essa? aqui. O que que eu ia pegar? A shotgun aqui. A drum. Não, eu ia pegar só o. Tu que atirou esse negócio de explotar? Você que atirou esse negócio de explotar? Pra ver se tinha alguém por perto. Toma. Obrigado.
Ó, o cara se atirou com o canhão ali. Tá voando, cara. Errei. Em cima de você. Opa. Ah, não, ela tá sem vida. Ah, não, não, mas ele não tava. Esse cara foi rápido pra chegar aqui. Como é que chegou tão rápido? Né? Ai, ai. Ah, você vai lá na caverna, né? O que tem na caverna mesmo? Cadê? Pra pegar uma missão, né? Estabelece conexão, é isso. Tu vai cair aonde? Eu vou cair aqui, ó. Vou cair no dirigível. Oi, Cris. Obrigado pela raid. Oh, conseguiu pegar lá o Arceus coisado? Shiny. Peguei nada. Poxa vida. Oh não. Uh-oh. Ah, tchau. Tem um cara subindo no coisa que você tá aí. Eu não tô mais lá porque eu me dei de cara com um brother com uma arma melhor de atirar de Aonde? perto que eu. Tem um cara em cima.
porque tem. Ok. Oxe, Quem por que que os bichos pediu pra vieram me pra alongar? cá, velho? Oi, dá carobo. É, pois é. Do nada os caras. Opa. Ah. Carai. Ele vai me matar. Cadê você? Aqui em cima. Ok. Mais gente tirando? Tem. Tem? Tem, lá em cima, não sei aonde. Me Cadê o acertou. cartão dele? Já que a gente matou ele, vambora. Ai, ai, ai. Foi mal. Tudo bem. E esse vício aí jogando sem ser terça e quinta? É, o Luiz chamou e eu falei, ok. Não joguei com ele ontem, então vou jogar. Eu vim aqui no cofre pra abrir. Ai, ai. Eu já alongo, gente. Eita, tem uns caras em cima de tudo. Que eu odeio essa arma. Eu odeio. Cuidado atrás de você. Ou não? Ok. Caralho, quanta arma azul, véio, vai se fuder. E as armas boas? Essa desgraça de lança-foguetes. Bem, enfim. Oi, gente, que veio com o Chris. Oi, Chris. Eu não pretendo jogar. Oh, entra aqui, rápido. Ok. Não pretendo jogar isso a noite inteira. Pretende sim, foi o que você me prometeu. Ah, tá. Você vai jogar a noite inteira? Não sei. Tá bom. Alguém subiu ali no, Eu vi. na antena. Ah, merda. Eu vou morrer. O cara atirou em mim. Quanto aí? Ah, meu Deus, tem muita gente aqui. Me escondi. O que que você tem que fazer agora? E Oh. Oh, não.
Joga o carro na água. Que lua. Ah, mano. Oba. Caralho, foi longe. Eu peguei um monte de coisa que me jogava pra cima. Foi aquele sanduíche? Ok. Encontra aqui, ó. Ih, que merda, tem gente aqui onde eu tô. Gente, aqui é onde eu tô. Mas eu acho que dá pra ir. Tá com um tanque? Ok. Ali. Eu não entrei no tanque. Ó, tem um cara lá embaixo. Onde? Aqui na esquerda. Ai, sai, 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 sai. Aqui o Master Chief. Tô conseguindo atirar nele. Ai, ai, Master Chief já era. ai. Ai, ai, morri. Você me acertou em cheio. Ei. Me esconder aqui. Recuperar a vida. Obrigado. Ah, foi você que fez isso? Oi. Pronto. Contou.
E a gente ali em cima. Nossa, você tem direitinho, né? No ângulo. Cadê? Lá no céu. Você matou ela? Não. Mas eu tinha tirado todo o escudo. Mas caiu, tava caindo gente lá do céu. Caralho, os dois estão aqui. Achamos. Não, o quê? Ah, morri. Quando era pra eu fui atirar no cara e ao invés disso a pessoa, o meu boneco começou a correr. Aí ele tirou a. Tirou a arma dele e não consegui. Não, o carro roubo ainda tá aí pra eu. É. Tá sem bala na arma. Ziggy, o que que você tá aprontando? Agora sua missão é tipo, quebrar umas coisas. Bote energia stream nos painéis de controle. Ah, sim. É, esse. As coisas são bem escondidas. Off. É, tipo, é dentro de um. É dentro. Todos são dentro de lugares que você só pode acessar com. Por. Por entrada de ar. Sabe? Mas são três entradas de ar diferentes. Diferentes. Porque os caras são códigos. Sei lá. Vendo o nome PlayStation. deles aqui agora. Ah, eles são de PlayStation. A gente vai lá ou você vai? Ah, vamos se divertir agora. Chega de fazer clash. Ok. Escolhe aí.
Ah, sei lá. Paragal é o caú pupluto de hoje na jumpo popapapaju não vai tirar o rulau piu quem com as suas usões que terá o alan com a roma ranhão e na lula gugu na parola gigante. Eu gostei que ela conseguiu falar tudo. Obrigado pela reinscrição. Ou você pode coisar escolher um quadradinho da rifa. Oxi, O quê? eu caí e não morri. Aí você tava na animação de alguma coisa. Tipo, de tirolesa. Você ainda fica. Não, pior que não. Eu. Oxi. Tem gente aqui que tá atirando nele. Ah, lascou. Tá atirando em quem? Você? Em mim agora. Eu não tenho arma. Eu vou cair na água e vou embora. Ah, me derrubou o corno. Ah, cadê você? Eu morri. Ah não, cadê você? Onde você tava? Quando você morreu, é. Eu tava sendo Carai! caçado. Aí. Eu quero o C3 se ainda tiver. Eu quero o quê? O C3 da rifa. Ah, sim, ok. Ah, não foi aí. Você assistiu o filme do Tico e Teco? Ah, sim. Achei Gostou? engraçadinho. Ah, sim. Eu achei estranho, mas é engraçado, sim. Ah, C3 já tem você. Já tem você, inclusive. Tem 9? 9? C9? É. Não, tem. Pensei. É. Tem C5 e C6. C. C6. Ok.
Beleza. É, enfim, é divertido, sei lá, eles souberam botar os Oh, mas personagens e tudo como é que mais eles de botaram jeito. personagens de outras coisas? O que mais me assusta é o Sonic. Tipo, como eles tiveram que ter uma coisa legal assim pra. Eles tiveram que ver os direitos autorais ou coisa do tipo pra isso, porque. Não sei. Eu não sei A se marca isso. Sonic. É, pois é. Então, mas tinha até coisa da DC, pô. Ah, não, tem. O Batman. É. Tem muita coisa que eu não consigo nem pensar em como eles. Em como funciona os direitos autorais da coisa. Eu gostei. Foi dele zoando uns filmes aí. Ah. Fast and Furious Babies lá. Depois dessa eu vou fazer um sanduíche ali. Beleza. E aí, se quiser continuar jogando, tudo bem. Acho que vou parar. Beleza. Eu não consigo me transformar. Porque eu não consigo me transformar. Precisa de raiva. Pô, só sniper, velho. Se fuder. Que isso? Sem querer.
Oh, pera, eu não tô de... Quê? O jogo bugou. Hoje tá falando aqui que você tá com um negócio, mas tá desmutando. É, pois é. Descobri que eu não tava conseguindo me transformar porque o jogo acha que eu sou a Feiticeira Escarlate. Estão chegando perto. Cadê tu? Eles estão bem aqui. Subindo. Cadê? Cadê o outro? Não sei. Ah, achei. Ele tá em cima? Tá aqui. Não Eu tá não consigo mais. te ajudar daqui. Ah, pô. Muito ruim o botão de carregar ser o mesmo botão de pegar coisa. Às vezes eu quero só carregar a arma. Como é que é? O botão de quê? O quê? Botão de carregar. Ah, pode nem ser pra você, né? Foi o que eu pensei. Botão de carregar a arma é o mesmo botão de pegar coisa no chão. Oxi. Mas agora que eu. Só depois que eu pensei, ah, mas você joga no computador, então deve ter botão pra tudo. Um botão pra cada coisa. Cone. Corne. E são esses botões? Diferente. Caralho, onde tá minha mulherzinha que eu contratei, velho? Fuder. Não serve pra muita coisa, né? Morreu.
Ixi, pra cá, bem pertinho. Cuidado. Matou os dois? Olha só. Deixa eu ver as armas deles. Um carro ali. Sim. Nossa. Tem gente ali no posto também. Você tá fora da safe, viu? Ok. Pegaram um carro. Ali. Oxe, não consigo marcar. Nossa. Ixi, eu queimei, eu destruí O matinho. a. Foi tu? Não foi o cara, não? Não tenho certeza. Uau. Ah, deu um tiro muito cego. Era um pixel. Pessoas aqui, pessoas aqui. Ah, na outra coisa. Eu vi. Morri.
Ah, se lascar essa arma de spot, cara. Mas que ninguém me veja aqui. Olha lá, virou briga dessa bosta. Casa. Ferrou. Eles vieram logo pra onde eu tava, mano. É. Mas agora eles vão perder, porque. É. I have the high ground. Vingança. Ai, Você vai mais? Você vai parar? eu vou parar. Tá. Chegamos longe. Foi uma boa última partida. De batalha, Minilândia, desbloqueia essa merda. Pronto. É, finalmente vou poder. Agora eu tenho o Doutor Estranho de branco. Agora finalmente vou poder ter o cara roxinho. É, maneiro. Afinada de bom. Eles estão demorando pra tirar o Master Chief. Beleza, então, vou saindo aqui. Tchau. Valeu. Tchau. Até mais. Se Tchau. quiser jogar amanhã, amanhã é dia. Tá, vou Hoje ver. não é dia, mas jogamos mesmo assim. Falou. Tchau. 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 Ok, eu vou sair. Deixar aqui, eu já voltamos, porque eu vou fazer um sanduíche e volto. Em instantes. Sei lá quantos instantes, mas instantes.